infância, principalmente, eu tenho lembranças de minha mãe me ensinar a correr mais, a ser melhor, a tomar mais cuidado. Por quê? Porque da minha cor, por eu ser preto. E hoje, através da arte, essa representatividade, essa oportunidade de a gente expressar o que a gente sente, o que a gente viveu, o que o nosso passado viveu, é de muita importância. E nós continuaremos lutando. Eu continuarei mostrando, através da fotografia, que o preto, ele é esperança, que o preto é vida, que o preto é amor, que o preto é verdade e também é justiça. Moro no Cosme de Farias. Meu contato com a música veio de muito cedo. Lembro de minha avó cantarolando cânticos regionais, sempre muito afinada. Então, a partir desse momento, comecei a cantar, imitar artistas. Depois de um tempo, comecei a tocar um instrumento e de lá pra cá não parei mais. Hoje, como músico, sinto muito orgulho de quem sou e digo pra você hoje, independente de sua cor, se você mora na periferia ou não, as possibilidades estão aí pra todos. Basta você focar em algo que você quer e conquistar. O preto, não só no Brasil, mas no mundo, fomos privados de muitas coisas. E todas as vezes que tentávamos demonstrar nossa arte através da música, através da dança, através do nosso estilo de vida, através do nosso modo de se vestir, nosso corte de cabelo e de tudo mais, fomos barrados, fomos rotulados. Recebemos o rótulo de isso é errado, isso é algo prejudicial à sociedade.